Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco, bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número 202, neste 28 de março de 2022. Bom dia, galera, bem-vindos. Eu queria deixar um salve aqui pra galera que chegou cedo, logo deixando aí seus follows, né? Viu? Dil, BR30, Edu Pedrão, EM Brito, Duda Ramalho, PDK, Nest, valeu pelo follow. E Miojo, obrigado pelos 9 meses, nasce mais um mineradorzinho, né? Nasce mais um mineradorzinho. Pois é, a galera que chegou cedo lá, ó. Túlio RN, bom dia, First, Edilson, Capirec. E hoje, Welber, bom dia, Thales Andrade, Neuraman, Fabilians, TBG Trade, Balestro, Nak, bom dia. Entrou pro lado, nossa, aí Lucas, aí eu falei, mano, você tem que se cuidar, cara, que aí, você tá bandeando pro lado errado, cara. Tô vendo aí, ó, bom dia, conheceu os lapeles, Snailia. Conhecer o povo, os criptodeusas, ferrou, né? Pois é. Só não vai pro lado do Shibento, isso aí que você sabe que aí, aí não tem volta, né? Aí não tem volta. Manuel Belém, bom dia. Quem mais tá por aí? André Julião já chegou. Takushi, bom dia. Pantheon, Tuco Albuquerque, Iramuk. Bom dia também. Chamou, chamou, pois é, chamou, né? E aí, galera, esse final de semana foi cheio, hein? Itsampa, teve Convex Day, com participação em tempo real aqui de terras estonianas, aqui da Rain Estônia, diretamente pro Brasil. Teve pizzada aí do clã do Shibentos, teve pizzada. Não é mais Takushi aí, me taxado? Olha lá, vocês que estão falando, ó, Alastro. Sei de nada. Teve pizzada, né? Cara, fiquei morrendo de inveja, eu vi o vídeo. A Maimaeda mandou vídeo, ela postou vídeo lá no Insta dela, né? Ela postou, cara, que legal. Tinha bastante gente, né? Tinha bastante gente, a galera foi em massa. Quem foi? Bom, eu vi, lá eu vi o Fabilians, eu vi o Takushi lá, vi o Manuel Belém. Quem mais? Eu vi o Slapeles. Era o Slapeles? Era o Slapeles. E eu acho que a minha lâmpada foi fácil formar, mas eu acho que ela queimou. Só um segundo. Minha lâmpada principal aqui, eu acho que ela morreu. Ah, não, beleza. Que morreu minha lâmpada principal. Bom que eu tenho um controle de luz aqui, dá pra dar um acerto aqui. Minha lâmpada aqui, ela sim foi pro espaço. Essas lâmpadas de origem alternativa, sabe? A minha ring light aqui, de origem alternativa, ela simplesmente resolveu parar de funcionar. A gente dá um jeito nisso depois. Eu vi passando ali, torneio de Vavá, o que aconteceu? Torneio de Vavá, sim, temos notícias de torneio de Vavá. Falei com o Vlad, lá que tá o organizador da BitConf. Ele me disse que a BitConf terá três painéis exteriores. Três painéis no exterior. E que não haveria problema algum passar o torneio lá. E aí ele ficou desse final de semana de fechar a grade, que ele não fechou ainda. Eu não sei nem o horário que eu vou palestrar. Então eu quero ver direitinho com ele, porque eu quero fazer um negócio legal, né? Os painéis lá fora, a gente fica com mais flexibilidade de horário. Isso é bacana, porque de repente a gente consegue decidir o melhor horário pro evento. Que vai começar 1 da tarde, né, aí no Brasil.
a gente vai fazer ele no meio da tarde aí, né? Então, assim, tá encaminhado. Ele vai me passar essa semana sobre a grade, informações da grade. A gente vai continuar acertando, mas em princípio, torneio de pé. Em princípio, torneio de pé, galera. Acho que vai rolar, viu? Acho que vai rolar. Vamos ver como a gente continua conversando essa semana. Pô, isso é muito legal. Bom, fora isso, então... É, recados, que jogo é esse? Torneio Valorant. Torneio de Valorant. Aí, dessa vez tem uns aí que se inscreverem eu vou taxar, tá? Já deixo avisado já, que é pra gente não ter risco de ter dor de cabeça na semana do torneio. Tem uns aí que... Ah, não, eu quero participar de tudo do bloco, mas pô, tem que colaborar, né? Tem que colaborar. Teremos outro torneio de Ozera e muito provavelmente a final acontecerá no final de semana do dia 20 a 22 de maio, isso. O torneio vai acontecer de 20 a 22 de maio, que é quando acontece a BitConf. E a gente vai fazer o final do torneio durante a BitConf. Então até por sugestão do Kiko... Como não, vai ficar apertado, não daria pra rolar o torneio inteiro. E já a final, ainda mais dentro de evento, que tem horário marcado pra iniciar e tal. Muito provavelmente a gente vai fazer o torneio uma semana antes, no domingo anterior. Pra deixar pro final de semana, pro domingo da BitConf, fazer só a final. Aí a gente consegue ter um horário e fazer a final acontecer no horário. Então a gente faz o torneio todo. Os jogos, o classificatório, playoff, o que for, né? No final de semana anterior, no domingo anterior. E deixa pro final de semana, o domingo da BitConf, a gente deixa só a final. Então, ó, aparentemente tá tudo certo, vai dar bom. Vai dar bom pra gente, tá? Final melhor de 5, acho que é muito, Túlio. Eu gostaria, mas a final melhor de 5, acho que é muito. Vamos manter melhor de 3. Fica tranquilo. André Julião, explica sua foto do Instagram de Coelho Rosa. É o seguinte, tá bom, deixa eu abrir aqui, ó. Pera aí. Deixa eu achar aqui. Explico. Aí tá fotaça. Vou achar aqui, perfil. Cadê meu perfil? A foto é ótima. O seguinte, eu já recebi diversos presentes na vida, assim, de... Por exemplo, esse é um quadro, um dos presentes que eu recebi, que lá no Google, eles me presentearam, eles fizeram uma pintura minha e ficou numa exposição dos founders. Que estavam o pessoal das startups lá no programa de residência do Google. Então eles mandaram pintar esse quadro aí, em madeira, né? E me deram de presente. Eu já ganhei, não sei se conhece o André Noel. Ele faz aquela tirinha do programador real. Quem é deve conhecer, né? Que agora é programador real. Antes era vida de programador. Aí ele foi taxado no vida de programador. E agora ele faz o programador real. Né? E ele me desenhou também tem um desenho do André Noel, mas isso aí foi por causa de um evento que eu participei, depois, na verdade foram dois desenhos, né? Aí foi um por causa da BitConf e outro por causa de um evento que eu participei, e da BitConf, o Vlad, ele me presenteou com um bonequinho, cara, tem um boneco que ele mandou fazer, é um bonequinho, assim, muito legal o boneco, aí eu vou postando as fotos. E esse aí é do quadro, só que era uma Páscoa, né? Era uma Páscoa, e aí eles distribuíram essas orelhas aí pros founders lá. E meio, cara, lá no Google era muito louco. Tinha, por exemplo, o dia do pijama. Aí no dia do pijama, todo mundo tinha que ir de pijama, né? E não tinha conversa, era pijamão. Ia passar no Google todo mundo trabalhando de pijama, né? E aí sempre tinha as festas à noite lá e tal, e todo mundo de pijama, nos festeirê, tudo.
Então tinha vários eventos lá, e esse aí foi um evento de Páscoa. Então por isso que eu estou vestido a caráter, né? Trabalhei o dia inteiro lá com essas orelhas. Aí a gente tem que passar por isso, né? Tem que passar por isso, faz parte do jogo. Acontece, né? Acontece. Já alguém vai aparecer fantasiado de Shiba. Então, tem uma aposta aí rolando, né? Me fizeram aí reativar a aposta com o time dos Shibentos. E se os Shibentos ganhar o torneio, eu vou usar uma camiseta do Shiba aqui, né? Então a aposta tá de pé. Mas tem que ter... Né? Eu só vou cumprir a minha parte da aposta caso os Shibentos cumpram a deles. Que é vencer o torneio, né? É tão simples quanto isso. Eu faço a minha parte, os Shibentos fazem a dele. E o que vai fazer? Só tem que vencer o torneio. Vencer o torneio eu uso, né? É isso aí. É pra passar vergonha, vai ter que ter uma contrapartida, né? Vai ter que ganhar. Então, ó, com o evento, com o torneio acontecendo, provavelmente vai ser uma semana antes, ó. Eu vou até pegar as datas aqui, ó. Deixa eu ver. Mês de maio. É isso, ó. A BitConf, dia 20 é uma sexta-feira, 21 sábado, 22 domingo. Então a grande final é no dia 22. E os classificatórios, né, até a semifinal, vai acontecer no dia 15. Então vocês já podem colocar nas agendas aí, né? A gente vai ter o campeonato aí dia 15, até os playoffs, lá até a semifinal. E a então vai ter final lower e final upper no dia 15. No dia 22, grande final. Só os dois times finalíssimos aí concorrendo à grande final. Tá? Então dia 15 de maio, primeira parte do evento. 22 de maio, grande final acontecendo dentro da BitConf. Eu só vou confirmar o resto das coisas com o Vlad. Né, só tem que confirmar o resto das coisas com o Vlad, mas em princípio, pelo que me passou, vai rolar, né, vai rolar. Então, dado recado, já expliquei a foto, já tá explicada a foto, né? Vou postar outras, eu sou o rei de passar vergonha, se tem um cara que manja de passar vergonha sou eu, não é pouco não. Bom, terminando a parte dos recados, né? Ó, aqui. Assim que chegarmos a 350... Nossa, tô com problema no fone. Beleza. Assim que chegarmos a 350 inscritos, sai mais uma Ledger Wallet. É mais uma Hardware Wallet sorteada aqui pra galera do bloco, pros inscritos do canal. Pra se inscrever e participar do sorteio, basta utilizar seu Amazon Prime. Aí, ó, Amazon Prime. Facinho, R$9,90 por mês, primeiro mês de graça aí no Brasil, te dá acesso a milhões de filmes, músicas, livros, séries, documentários, frete grátis, descontos, promoções na Amazon, e ainda permite que você se inscreva aqui no Morning Crypto, aqui no Edios TV, no canal da Twitch, gratuitamente, e possa participar desses sorteios exclusivos para inscritos. Pode participar da DAO, não toma ad, né? Então tem uma porrada de benefício para quem é inscrito no canal. Basta utilizar seu Amazon Prime. Ah, não quero fazer a Amazon, mas posso? Pode se inscrever diretamente pela Twitch. Aí custa R$7,90 por mês. Você ajuda a fidelizar aqui esse canal, o nosso conteúdo, inclusive ajuda muito a produzir e trazer mais conteúdo para vocês. Bom, me parece que eu esqueci de abrir as apostas na sexta-feira. Eu tô com essa impressão, não sei por que raios. Vocês estão com a mesma impressão que eu? Pois é, né? Uma mera impressão. A hora que eu entrei aqui, até falei com a Mira, falei, nossa, o que aconteceu? Mano, eu esqueci totalmente de abrir
abrir as apostas na sexta-feira. Então, tem a culpa é sua, coloca no estagiário. Pois é, o problema é que eu ainda não tenho estagiário. Tem a produção, né? Tem a produção. Pior que não dá nem pra colocar a culpa na produção. Gritou, Elber? Eu nem vi, cara. Eu nem vi. Pra fazer o fechamento aqui, eu já começo a fechar, começo a abrir coisa pra criar card, criar o cartãozinho pra colocar nos vídeos, tudo, já nem vi. Foi pro espaço. Então aposta não tem. Sinto muito, aposta não tem hoje. Vou abrir daqui a pouco, tá? Tem motivos bons pra abrir. Mas, sorteio haverá. Sorteio haverá. É só escrever Satoshitos no chat e você vai poder participar do sorteio de Satoshis que eu vou abrir hoje. Que já está aberto. 2.202 Satoshis mais duas vezes esse valor em bloquitos para você. Tá? Então escreveu Satoshitos no chat, já sabe como funciona. Vai poder participar do sorteio. Vai acontecer no final da live. Vamos para a pauta de hoje. Vamos falar de governos reguladores. Tem notícias aí de Congresso americano. Tem notícias de Estado americano aí, né, implementando a mineração de uma maneira mais bacana. Tendo benefícios aí, inclusive com moedas. Mais notícias. Vamos falar aí de mercado. Tem Coinbase. Tem mercado Bitcoin, tem que mais, tem rug pull, tem scam, tem golpe, tem sumiço com moeda, tem moeda que foi hackeada e que o projeto falou que vai dar preferência para projeto de código fechado. A gente vai ver esse tipo de absurdo acontecendo, até pra gente saber o que a gente não usa, né? Tem disso. Tem que mais? Deixa eu ver. Nossa, tem como... tem como se tornar influencer de criptomoedas. Tem como se tornar influencer de criptomoedas, né? Vamos ver como que se torna influencer de criptomoedas. Aqui tem a receita de bolo. Passos infalíveis, de acordo aqui com... o que eles estão falando, né? Infalíveis. Tem questões de escalabilidade. Vamos falar de Teta. Vamos falar de privacidade. Vamos falar, essa é boa. Vamos falar de Hal Finney. Vamos falar de Hal Finney. E eu perdi a mensagem do Hal Finney. Achei, pronto. Vamos falar de Hal Finney. Por quê? O que tem a ver Hal Finney com o blockchain do Terra? E aí? De repente descongelar o Hal Finney? A gente não sabe. Vamos descobrir o que está acontecendo, né? Vamos falar de MakerDAO. Vamos falar de descentralização. Vamos falar de DAOs. Muito provavelmente a gente vai falar de Illuvium, se der certo. E as maiores celebridades que são donas de NFT. Vamos falar de celebridades também. Cripto celebridades não, é NFT celebridades. Thiago Caminha, bom dia. Senhores, hoje é dia inteiro de reunião. Segundo a gente planejar como dominar o mundo, depois eu vou assistir o episódio. Faz parte, Thiago, faz parte. Manda ver lá, cara. Alfine, se fosse full Ney, seria pior. Mano, que horrível, Fábio. Que horrível. Nem é treta de NFT, nem é treta. É de boas. Bom dia, doutor Balotin. Ah, Will Smith no jantar de ação de graças com Chris Rock. Pois é, cara. Quem tava assistindo, pior que eu tava acordado no horário. Que aconteceu a treta. Essa aí eu tava acordado no horário. Eu não tava assistindo o Oscar, mas eu vi a notícia assim, pipocou no meu Twitter assim que aconteceu. Né?
E deu um tapão lá, o cara desrespeitou a esposa, ele foi lá e deu uma. Difícil, né? Difícil, eu sou contra qualquer tipo de agressão, mas cara, vou falar que são poucas coisas que me tiram do sério nesse a esse ponto, e talvez essa seja uma delas. Motivo tão pessoal assim, família tal, eu... Putz, cara, eu vou falar pra você que eu não... Eu, assim... Eu, como eu disse, eu sou contra qualquer tipo de agressão, mas tem coisas que talvez, eu não sei se eu consigo segurar, não. O sangue quando ferve aqui, fica ruim de segurar, mano. Fica ruim de segurar. É. E com isso, né, por isso eu tô do lado totalmente do Will Smith, cara. Eu acho que muita gente fala, não, tinha que ser preso, não sei o quê. Eu falo, cara, assim, na boa. Eu também seria preso numa dessa, muito provavelmente, tem chances. Mas esse fato nos deu um presente, né? Quem viu a foto, sabe que ela será utilizada para substituir aquela foto do Batman. Porque temos uma versão, um contexto que, na minha opinião, é muito bom, né? Para substituir aquele do Batman, cara. Já substituiu. Potaça que bateram na hora H e virou meme imediato, assim, cara. Eu acho que substituiu a do Batman. Do Batman já tá antiga, já. Né? Já está no teu Twitter, pois é. Pois é, imagino. Eu vou até abrir, pera aí. Ai, meu Deus, que medo. Deixa eu ver se dá pra compartilhar, ou o horário não permite, né? Tá muito cedo. Já precisamos atualizar o meme do Batman para o Hancock, né? Nossa, mano. Já foi, ficou boa. Né? Que a foto foi... Nossa, cara. Mas, assim, coisas... Rafinha Bastos postou na sequência. Ah, já sabemos qual é o limite do humor e tal. É, o humor é assim, né? Você faz a piada. Como a piada vai ser interpretada, é da cabeça de quem, de onde a mensagem chegou, né? E de repente tem pessoas aí que se sentem ofendidas. Tem alguns temas que são sensíveis para algumas pessoas. E tem gente que acha que pode fazer piada com tudo. Eu sou muito a favor da lei do karma. Ação e reação. Tem gente que ela vai bater diferente e que ela vai reagir. E aí... mas não foi equivalente. Será que não foi equivalente? Tem, né? Cada um, né? Tem que ver como que ele recebeu o tapa. Aparentemente entendeu por que tava recebeu o tapa, né? Aparentemente entendeu na hora porque recebeu o tapa. E aí, cada um, né? Então tomem muito cuidado com isso. Vale pra tudo na vida, né? A gente se expõe e as pessoas reagem àquilo que a gente expõe das mais diversas maneiras. Ela vai levar... Algumas levam pro pessoal, umas se sentem mais ofendidas, outra não afeta, né? E aí? É tenso. Né? É exato o que o Dono Diego falou. Quando você se acha no direito de falar de outra pessoa, assuma as consequências mais diversas, sendo boas ou ruins. É. Minha opinião foi muito inconveniente, Jojo. Muito. A alopecia é uma doença séria, cara. Acaba. Eu falo porque eu tenho na família alopecia. E é uma doença seríssima. A autoestima da pessoa vai pro chão, cara. A pessoa não vive bem consigo mesma. Tem problemas, é constante problema de depressão. E afeta o tanto que a alopecia afeta a pessoa, acaba afetando as pessoas que estão ao redor dela.
Então, eu entendo o Will Smith principalmente porque eu tenho muita proximidade com a alopecia e sei o quanto ela destrói a pessoa por dentro. Assim. É, não é só a aparência. Né? A pessoa por dentro, ela fica. Isso por isso que eu digo assim, eu acho que numa situação semelhante, assim, pode esperar de mim uma. Pode esperar um resultado semelhante vindo da minha pessoa, né? Não sei se eu conseguiria ter, sei lá, ficar de boa. Não sei. Eu acho muito difícil. Muito difícil. É, eu sou super tranquilo, mas quem já me viu explodir, mano, sai de baixo. Sai de baixo. Sai de baixo. É, eu pago pra não sair da treta, cara, porque vai todo mundo ao redor. Vai quem tenta separar, vai, tem essa. Ah, quem falou assim, quem tá ao redor envolve muito, né? É, depressão assustadora, pois é. Pois é. Bom, vamos lá pra nossa. Tava falando da pauta de hoje. Bom, teve essa questãozinha aí que aconteceu na madrugada, né, no Brasil. Mas. Os engraçadões vão ter que começar a repensar a maneira como eles colocam suas piadas, né? Porque não sei se tem espaço pra tudo. Quer dizer, tem espaço. É aquela história, o cara pode falar o que ele quiser, né? O cara pode falar o que quiser. Falar ele pode. Assuma as consequências. O maluco. Joseira. Nossa, Joseira, essa foi boa, cara. Todo mundo odeia o Chris, né? Pô, mano, essa foi boa. É verdade. É verdade. Nossa, mano. Uma mão no Oscar, outra na cara do Chris. Pois é. Pois é. Olha só. Congresso americano. Uma agência do Congresso americano recomendou quatro políticas, quatro opções de políticas para blockchain. E eles fizeram uma espécie de um fluxograma para mostrar qual o processo para você escolher ou determinar se o processo deve usar blockchain ou não. Eu achei interessante. Eu tenho algumas ressalvas aqui. Esse GAO é o Government Accountability Office. Government Accountability Office. GAO, lá do Congresso americano, né, uma agência deles lá, e eles montaram esse fluxograma, que a gente vai ler aqui, porque ele é bastante interessante, vou pôr o QR Code na tela. Falou, você precisa de o histórico dos dados de maneira distribuída, o armazenamento do histórico de dados de maneira distribuída? Não. É, por quê? Porque o blockchain provê, é um data store, né, de informações consistente e distribuído. Se você não precisa, considere e-mail ou planilhas. Cara, aqui eu tenho uma ressalva. Porra, mano, você falar, seja lá o que for, como banco de dados, falar que, pô, você precisa de dados históricos. Armazenar uso e-mail ou planilha? Eu não sei se é esse o caminho, né? Principalmente quando a gente está falando em governo. O governo é preferível que toda comunicação feita pelo governo seja registrada de maneira que ela não possa ser, um, adulterada e, dois, apagada. E a galera dê sumiço nas informações, por exemplo, agendas de reuniões. Comunicação. Porque tudo que eles fazem no âmbito do governo, enquanto governo, é público. Deveria ser. Não deveria? Deveria ser público. Isso não deveria ter a possibilidade de você excluir. E aí, dizer que, no lugar de uma base de dados mais consistente, utilizar e-mail ou planilha, eu não sei se é esse o caminho. Não sei. Mas, bom, vamos supor que. Decidiu-se então que o governo precisa de dados
o histórico esteja disponível também de maneira distribuída. Beleza. Uma ou mais que uma organização vai contribuir com os dados? Não. Então, blockchain são tipicamente usados quando os dados vêm de múltiplas organizações. Considera banco de dados, a não ser em casos aí de auditoria. Olha, blockchain não é só para organização. Blockchain também pode armazenar os dados históricos e distribuídos que a gente chama de entidades. Quer ver um dado que pode ser interessante? Quando você considera uma entidade? Prédio. Quem entrou para ter uma reunião com o presidente da República? Você prefere que essa agenda seja pública e verificável? Ou que essa agenda seja apagada? E aí, quem registra nessa agenda? Você prefere que o registro nessa agenda seja feito de maneira automatizada ou seja feita de maneira manual? Né? Então, quando eles colocam aqui falando de organizações, me parece que eles estão com uma visão extremamente limitada. Poderiam ser os prédios, as repartições públicas A, B ou C que fez o registro automatizado das entradas e saídas de pessoas numa mídia que não deixa esconder o que aconteceu. Entradas em salas de reunião, uso da identidade para desbloquear catracas, para abrir fechaduras automáticas. E aí, né? Então, quando eles colocam aqui, vai uma ou mais organizações contribuir com dados, tá errado. Tá errado. Da mesma maneira que você não compara uso de dados distribuídos, né, para fins históricos, como e-mail e planilha, a gente tá falando de logs, por exemplo. Tá? Os relatórios de ações, de eventos que aconteceram, eles têm que ser armazenados de maneira consistente, por longos períodos de tempo. E a cópia desses logs tem que ser mantida em diferentes mídias, de preferência quando você está aderente, por exemplo, às ISOs de segurança da informação. Inclusive, espera-se que sejam armazenados em prédios distintos. Porque caso aconteça um desastre em um dos locais, você tem como recuperar, inclusive, os logs em outros locais. Tem aí uma distância mínima de 25 quilômetros. Para fins aí de conformidade com a ISO, né? E então, assim, não dá para falar, você precisa de dados. Precisa, cara. É muito difícil que não precise, tá? Nem que sejam apenas os logs. E aqui eles pegam e consideram e-mail e planilha para tentar dar aquela desviada no assunto. Porque faz parecer que o blockchain aqui, o cara limita, sabe? Quando ele tá passando essa informação pro governo, ele tá limitando. Cara, você já usa e-mail, você já usa planilha, pra que você vai precisar registrar isso em outro lugar? Não, já tem, tá funcionando. Sabe? Ela fica limitada. Ela guia a opinião do cara. Não deveria. Não deveria. Né? Organizações, não são só as organizações. Os sistemas, os prédios, a gente deveria, ao invés de falar em organizações, deveríamos falar em entidades. Entidades, né? E se sim, vai contribuir com os dados? Auditoria, como que vai ser feita a auditoria? Né? Ela tem que ser acessível a todos para justamente poder verificar. Então, o que eu estou assumindo como premissa? Como quem solicitou, quem apresentou esse slide... Foi uma agência do governo para o governo, então estamos falando de uso de blockchain para o governo, né? É aceitável que entradas não possam ser alteradas ou apagadas? Se não for aceitável, banco de dados. Então, uma vez escrito no blockchain, para sempre você não altera, né? A não ser que você consiga consenso para alterar o histórico. Então, blockchains não permitem modificações de dados históricos. E eles são muito auditáveis, né?
Aí o quarto ponto aqui, né? Todos os dados podem ser compartilhados com todos os usuários a todo momento? Se não, aqui tem um erro conceitual também, se não, nunca escreva dados sensíveis em mídias de armazenamento de longo prazo ou dados confidenciais em um blockchain. Fato, a gente sempre fala, não registre em blockchain dados mesmo que criptografados. Considere bancos de dados criptografados. Mas aqui, a pergunta está errada também. A pergunta está errada. Por quê? Porque ele está falando que podem todos os dados serem compartilhados com todos os usuários ao mesmo tempo? Isso está errado. Porque você pode sim ter blockchain onde os dados privativos ficam armazenados de maneira privada e são autenticados em local público, em blockchains públicos. São redes híbridas, né? Tem uma rede do Ethereum aí, a Quorum, que prova que isso é possível. Tem outros projetos de blockchains que utilizam redes públicas e privadas. Dados sensíveis que não podem ser alterados, aliás, que não podem ser compartilhados, são armazenados em uma mídia privada. Mas tem um detalhe, essa mídia privada também é um blockchain, para garantir toda a rastreabilidade e auditabilidade em todo o histórico dos dados. E esses dados são autenticados num blockchain público para provar que aquele blockchain privado também não sofreu alteração. Então vem aqui mais um erro conceitual, tentando passar a ideia de que se é blockchain, todos os dados são visíveis para todos os usuários a todo momento. Isso não é verdade. Não é verdade. O Quorum, inclusive, ele tem uma espécie de criptografia para grupos, em que você determina quais os grupos ou participantes daqueles grupos terão acesso àquela informação criptografada. Então você meio que clusteriza, você pode ter, por exemplo, diversos bancos trabalhando, a mídia é a mesma, é o mesmo blockchain para inúmeros bancos, cada banco consegue verificar apenas os seus dados e não do banco concorrente, e somente os dados que eles bem entenderem eles disponibilizam para que os outros possam ver, através de grupos. Tá? A criptografia garante isso. Essa solução do Quorum ela é muito elegante como um blockchain público-privado, né? Com uma camada de privacidade muito forte, e é um blockchain também. A camada privada também é blockchain, né? Então é interessante aí, e tá errado esse conceito, né? Tentar passar a ideia de que todos os dados do blockchain sempre serão públicos. Não é verdade. Tem algum sistema de contenção sobre o controle do Data Store? Sim ou não? Se não, né? Se não, se não tem nenhum tipo de garantia de quem está escrevendo os dados lá, provavelmente um banco de dados tradicional poderia ser suficiente, ou um banco de dados gerenciado, né? Então, quem está escrevendo, aqui é mais na parte de permissionamento, ele também dá uma ideia errada. Existem blockchains permissionados, onde você define não só quem pode ver a informação, mas quem pode acessar. Né? E você quer um log que seja resiliente à fraude para todos os tipos de dados que estão escritos lá? Se não, então você não precisa de auditoria. Então o blockchain não é necessário, considera um banco de dados. Cara, isso aqui é uma política extremamente... Como que eu poderia dizer? Ela não está em conformidade com nenhuma regra de segurança. Ele sugere que você poderia ter um banco de dados sem uma trilha de auditoria para saber o que alterou e quando, cara. No governo. Isso é muito, muito, muito zoado. Né?
trilhas de auditoria básicas. É o básico do básico do básico. Você não poderia nem sugerir a possibilidade. Não, não preciso. Que setor do governo consideraria um banco de dados sem uma auditoria sobre os dados que serão... sobre a modificação. Quem alterou esse dado? De poder entrar e fazer uma alteração num banco de dados. Cara, isso é inconcebível. Inconcebível. E você só consideraria o uso de blockchain se você atender a todos os requisitos. Ah, pelo amor, cara. Passando muitos conceitos errados. Isso aí foi passado pelo próprio governo americano para o governo americano. Esse setor aqui, ó. O GAL. Não é o GAL que a gente conhece. Esse aqui é o GAL do governo americano, mano. É pra perder tudo mesmo, não é? Já aceitar ou assumir que a possibilidade de você ter um banco de dados que não tenha mínimo controle de registro de quem acessou, quem alterou, quem modificou. É muito absurdo isso. É muito absurdo. Então, assim, pra vocês verem o nível que a gente tá quando a gente fala em governo e blockchain e como o governo entende o tal do blockchain. É de lascar demais, cara. É de lascar, né? Ah, eles vêm falando, onde que poderia ser utilizado, né? Por exemplo, supply chain de café. E referência pro governo entender, né? Pro governo entender. Poderia ser utilizado para imóveis, para estrutura organizacional, crédito de carbono, votação, supply chain da área farmacêutica, IDs digitais, operações do governo federal e tal, né? Pô, cara, cada exemplo bom também, né? E com isso eles sugerem... Mano, essa é a matriz, se liga. Essa é a matriz que o governo vai utilizar para saber se blockchain pode ser bom para eles ou não. Até eu, que sou mais besta, eu olho para essa matriz e falo... Mano, né, olhando para essa matriz... Essa matriz. Se falarem, cara... Você tem que decidir e me falar se você vai utilizar, se você vai ou não utilizar blockchain só olhando para o que essa matriz que a gente está te fornecendo diz. Aplica a sua solução para essa matriz. Cara, se eu aplicar o uso, o caso, qualquer caso de uso nessa matriz específica, muito provavelmente nada no planeta precisaria usar blockchain. Muito provavelmente. Nessa matriz, olhando desse jeito, sem questionar os grupos que muito aparentemente estão errados aí, né? A leitura. Pois é. É, eu vou pôr um trapalhões aqui porque mereceu. Governo americano, vamos falar sério. Você tá de palhaçadinha, né, governo americano? Você tá de palhaçadinha com a gente, né? Pior que, cara, isso é o que o governo vai utilizar como matriz para determinar se blockchain pode ser útil para eles ou não. Vai vendo. Pois é. Enquanto parte do governo americano acha um meio de dizer que blockchain não serve para nada, não vai ajudar em nada, né? Não serve para nada, não vai ajudar em nada. O governo de Austin, Texas, né? A gente já viu que o Texas aqui vem trazendo diversas aberturas para o uso de criptomoedas, mineração lá nos Estados Unidos. E o governo de Austin muito provavelmente se tornará o próximo hub cripto nos Estados Unidos. E a parte mais interessante pros brasileiros... Que Austin tá bem ao sul dos Estados Unidos, tá mais perto, a viagem é mais barata, né?
Ó, Renan Ferreira, 23h59. Vamos trabalhar para usar blockchain e ter vantagem competitiva. Um minuto depois. Inviabiliza tudo. Inviabiliza tudo. Um PowerPoint. Uma página de um PowerPoint com diversos conceitos absolutamente errados. Né? Alguns dá para encaixar lá, sem dúvida. Mas, cara, tem muita coisa ali que guia a opinião do cara e dá uma margem de interpretação muito errada, assim, blockchain. E aí, obviamente, o cara vai... Se ele encaixar dentro dessa matriz... Provavelmente nada funciona. Nada vai ser. Nada, nada, nada. Bom, voltando a Austin, né? Então, enquanto tem uns lá no Congresso, lá, de palhaçadinha, aqui já em Austin, lá no Texas, o pessoal quer começar a aceitar Bitcoin e outras criptomoedas para o pagamento de serviços públicos. E estão caminhando para isso. Estão caminhando para isso com toda a força. Eita, peraí. Ricardo, chega aí, mano. Ó, é um estudo de viabilidade que eles estão fazendo lá, mas olha só o que fala. Este é mais um estudo de viabilidade. Atualmente, não temos informações suficientes como membros do conselho para saber se podemos aceitar criptomoedas como pagamento pelos serviços da cidade. É fato, né? O governo precisamos não sabe saber mais sobre se isso pode, antes pode. De decidir. Ao fazer isso, há informações de segurança que precisamos analisar para ver se isso é viável ou se podemos manter as criptomoedas em nossos livros financeiramente. Estou fazendo estudo, então, não sabemos, né? Se podemos faturar como um ativo. Isso nos impediria de aceitar criptomoedas como pagamento. Há também a estabilidade financeira da criptomoeda como um todo. E se podemos aceitá-la nesse sentido? Então, isso é um ponto super positivo, o fato de eles passarem a estudar. A estudar, né? E ver, isso já é um grande passo do governo estar aberto a fazer um estudo e ver se é viável e se eles podem fazer legalmente, né? E se puderem, por que não adotar? A matrona fica maluca com isso, né? Nossa, a matrona fica doidona. O André Julião colocou lá, Ed, um ponto relevante do Bitcoin é que ele é descentralizado. Eu acho que ninguém entendeu isso, certo? É todo mundo achando que pode regular, tá errado? Não, não tá, o pessoal não entendeu. Só essa matriz que a gente acabou de ver prova que não entenderam. Os caras que estão querendo regular não entenderam. A gente viu isso no Mika. A gente viu isso... Nessa matriz, agora a gente vê isso o tempo todo. Aqui no Morning Crypto a gente vai desmistificando. Mas, cara, tem coisa que a gente não consegue chegar tão perto deles assim, né? Pra ir lá e... Tem que chamar o Will Smith? Será? Pra resolver? Deve ser, cara. Né? O Túlio perguntou ali, ó. Ed, me tira uma dúvida. Tu falou do Sphinx, eu fiquei muito curioso, fui pesquisar e tal. A pergunta é, como você conecta o Node e ganha acesso a ele? Existe algum risco de segurança aí? Não existe? Não. Por que haveria? O Node é seu. Tu conecta no Sphinx através do seu Node. E vai guardar as informações do seu canal, do seu grupo, das suas tribos. Então não tem risco de segurança. O Sphinx, ele se conecta de modo descentralizado na rede, propaga as informações. Toda vez que você se conecta com o app, ele tem um endereço. Através desse endereçamento, ele sabe para quem direcionar as mensagens. As mensagens são criptografadas de ponta a ponta. Só quem faz parte do grupo consegue descriptografar. Então não tem risco, não. Então, você precisa me explicar melhor... De repente, de que ponto de vista você está partindo para falar o risco? É, eu não estou vendo um risco sistêmico em relação à segurança, não me parece. E tem. É um risco pontual de alguma coisa, mas eu preciso de mais embasamento. Eu não consigo pegar pela sua dúvida, não, Túlio. A matrona fica mais matrona. Pois é. Pois é. Ó, o Fabilians entrou lá também no Sphinx, né? Eu vi lá.
Entrou lá, mas não sei nem se respondeu as mensagens. Eu tinha mandado mensagem lá. Então, assim, ele... Cara, pelo fato dele utilizar a Lightning pra propagar as mensagens, pelo fato dele fazer essa conexão descentralizada, que eu não entrei lá no Sphinx no final de semana, nem olhei pra aquilo. Nem olhei, fiquei mexendo com outras coisas. Olha, ele tem um... Ele dá um exemplo aqui, né, que ela elabora se as criptomoedas poderiam ser utilizadas aí pra governo. Olha que interessante. Se alguém recebe uma multa por excesso de velocidade, por exemplo, e não tem conta bancária, mas tem criptomoeda, pode usar criptomoeda como pagamento. Por que não? Ou, se eles quisessem pagar seus impostos ou contas de luz usando Bitcoin ou dedicar um parque em seu nome usando criptomoedas. Tudo isso faz parte da análise para permitir que a cidade de Austin aceite pagamentos de criptomoedas. Interessante, né, os caras estarem abertos nesse nível. Eu acho super positivo. Eu acho super positivo. E tem aquela, né? Que imposto, teoricamente, você tem que pagar, né? O Estado acha que você tem que pagar o imposto. E te dê a liberdade de você pagar com o que você quiser, cara. E a liberdade de você pagar com o que você quiser. Aí teve um monte de gente que eu vi nas redes sociais falando, é uma forma do Estado vincular o wallet ao seu CPF. Uai. Vai vincular o seu CPF àquela wallet de onde você fez o pagamento, né? Existem diversos meios hoje de você ofuscar o caminho por onde o seu Bitcoin percorreu. E qual o problema disso? Né? Não tem nenhum problema. Bitcoin é seu, você guarda ele da maneira mais segura que você encontrar. Por que não anonimizando o recurso? Né? Tem diversos meios aí para você trabalhar. Aí, obviamente, a wallet de onde você fez a transferência, aquela wallet ficou vinculada. Mas não necessariamente todas as suas wallets vão ficar vinculadas. Ou precisam ficar vinculadas. Você decide. A maravilha do Bitcoin é que você decide. Se você quer deixar uma camiseta pendurada na sua janela, a sua camiseta de time pendurada na sua janela para provocar o seu vizinho que torce para o outro time, você pode. E você não quer irritar o seu vizinho porque ele de repente pode se tornar agressivo, você não pendura a camiseta ou a faixa na janela xingando ele, né? Você guarda com você. Eu acho que o que é seu, eu já falei várias vezes aqui, a sua privacidade, você tem que lutar pela preservação da sua privacidade. A escolha é sua. A escolha é sua. Tá? Ed, mandei mensagem no Discord perguntando qual carteira tem mais bloquitos da DAO. Ah, eu tenho que olhar lá depois, Joseiro. Eu tenho que pegar lá as que estão vinculadas e olhar. Eu te falo depois, tá? Eu olho lá com calma. Deixa sentar a poeira, eu olho lá. Tá? Já Julião mandou. No meu entendimento, quando você compra Bitcoin, você passou uma fronteira. Tá no ciberespaço. Tem imposto no ciberespaço. Concordo, André Julião. Eu posso comprar caixinha de fósforo. Eu vou ser taxado pela quantidade de caixinha de fósforo que eu tenho, cara. Pois é isso que o governo quer fazer. Se eu quiser comprar jogo de futebol de botão, eu vou ser taxado porque eu... Porque alguém quis comprar minha coleção de futebol de botão, eu tô sendo taxado por isso. E aí, pior ainda. O cara que tá olha só. O cara tem uma caixinha de futebol de botão do Santos, dos anos 80. Eu tenho duas caixinhas de futebol de botão do Barcelona que eu comprei esse ano. Mas aquela dos anos 80, ela é mais rara. Mas o cara lá tem outra. De repente ele falou, putz, cara, me passa essas duas do Barça que eu não tô achando aqui na minha cidade pra comprar e você fica com uma do Santos. Aí eu olho e falo, nossa, cara, é jogo pra mim. Oh, quem já comprou e vendeu na OLX ou no Mercado Livre mandando mensagem pra galera trocar sabe do que eu tô falando.
E aí o governo vem te cobrar. Aí você compra sua caixinha de futebol de botão. Você trocou com o cara, você não trocou por dólar. Não passou pela sua conta bancária. Não passou. Não passou. Não é dólar. Não é real. Aí vem o governo e fala: ah, você fez negócio com uma caixinha do Santos que é mais rara? Então você tem aí 11, você tem 11 botões e me dá um. E ó, me dá dois. Porque não dá pra quebrar um. Vai pegar dois. E aí desfalca sua coleção de botões e não vai poder jogar, porque duas você entregou pro governo. Que raio de lógica é essa? Que raio de lógica é essa? Não faz o mínimo sentido. Não faz o mínimo sentido. Né? Tá sendo camarada com dois, né? Normalmente é mais. Pois é. Pois é. Então não faz sentido. Mas é isso que o governo tá querendo fazer, cara. É isso que o governo quer fazer. Isso não faz sentido algum. Algum. Se o governo cria dinheiro porque ele tem impressora, aí ele imprime dinheiro, faz o seu dinheiro desvalorizar, ainda vem e te taxa o imposto cada vez mais alto de um dinheiro que ele fez desvalorizar. Então você tem cada vez menos. Mas ainda assim, você está usando como moeda de troca um dinheiro que o governo imprimiu. Aí ele fala: ah, eu sou o governo, é tudo meu. Não é, do governo é deles, né? Tem uma elite, tem uma casta superior que é tudo deles. Então eu vou cobrar. Eu vou cobrar porque é meu. Cara, já é errado aí, mas ainda ele pode usar de argumento que é dele. Agora, você tá trocando uma criptomoeda por outra e você vai ser taxado por isso? Aí eu vi discussões: não, mas todo preço é ancorado em dólar. Cara, tem tanta criptomoeda aí que não é mais ancorada em dólar. Você entra em exchange descentralizado, é tudo valor em Ether. Quantidade de Ether, né? Você pode comprar Bitcoin com Ether. E aí, você trocou de uma pra outra e aí? O governo vai te taxar? Pois é, ô Gilmar, ainda somos escravos, não sei como as pessoas não percebem. É que a gente tem um sistema de castas. É que no Brasil não se fala disso, né? Mas que existe um sistema de castas muito claro no BR. Tem. Não só no BR, né? Mas tem. Mas tem, infelizmente. Então, assim, se o governo acha que por bem quer utilizar ou quer passar a aceitar a criptomoeda, zero problema. Cara, se o cara trabalha e recebe criptomoeda como pagamento e não quer o teu dinheiro do Estado e quer pagar o imposto lá porque ele comprou uma casa, tem que pagar IPTU, tem que pagar multa que passou no farol vermelho, sei lá, cara. Por que não aceitar, né? Cada um é cada um. Existem meios. Se você quer manter em sigilo a quantidade de criptomoedas que você tem, existem diversas maneiras de você manter isso em sigilo. E se você for num caso mais extremo, você não precisa manter em Bitcoin. Você mantém numa... Se a questão é sigilo, se a questão for privacidade, existem moedas que têm uma privacidade muito maior que a do Bitcoin. E aí você vai transferir para Bitcoin, paga, né? Caso o governo não queira aceitar uma dessas moedas, mas que tem um grau de sigilo maior. Mas aí que tá. A opção é sua. A opção é sua. Existem meios de você preservar a sua privacidade. Né? Roupanto, pior que uma moeda nem é dele, né, meu? Um sat é igual um sat. Pois é. Um satoshi é um satoshi. Um bitcoin é um bitcoin. Né? E a Coinbase? E a Coinbase? Cara, a Coinbase começou a implementar uma ferramenta que já está funcionando no Canadá, em Singapura e no Japão. E todas as vezes que você for fazer... Ó, já estou entrando em mercado. O governo de lado lá, que já... Esse assunto já de manhã ele já me irritou o suficiente. Então deixei suave. Né? Deixei suave. A Coinbase
está fazendo está implementando uma funcionalidade para todas as vezes que você sacar criptomoedas para uma wallet que não seja Coinbase, você terá que preencher um formulário assim. Pega essa, meus amigos. Pega essa. E isso está sendo implementado lá. Muito em breve. Os outros países, outras regiões também terão a mesma funcionalidade, né? Porque até hoje, você vai fazer uma transferência, você já faz para onde você quiser. A gente viu que há uma tendência na regulação americana e na regulação europeia de que as exchanges troquem informações entre si sobre o destino, sobre o remetente e o destinatário das transferências de criptomoedas entre exchanges. Só que quando você vai fazer uma transferência para um local que não é uma exchange, é sua wallet, vai ter que preencher cadastrinho. Vai ter que fazer prova para fazer uma transação. Pois é, vai ter que preencher cadastrinho. Né? Aí você pode estar aqui falando, vai estar mandando para você mesmo ou mandando para outra pessoa. Sabe o que vai acontecer? Eu já disse isso antes. O que vai acontecer é que as pessoas vão fazer um saque para uma wallet sua e da sua wallet você manda para onde você quiser. Não é? Não é? E pronto. Porque, cara, a pessoa vai... E aí, com as transações caindo de preço ainda, você vai mandar... Você vai fazer... Olha só, é tão imbecil, desculpa o termo, é tão imbecil essa colocar uma burocracia dessa no processo, que você simplesmente manda para você mesmo, e de você mesmo você manda para outro, e pronto. Ah, mas você vai mandar para você mesmo numa wallet e vai ficar marcado. Ah, manda numa Samurai, cara, baixa Samurai Wallet no seu celular. Manda pra Samurai, da Samurai você manda pra outro. Manda pra Wasabi, pra Samurai. E de lá você faz a outra transferência. O que vai acontecer com esse tipo de atitude é que wallets que preservam a privacidade como Samurai ou como a Wasabi vão ganhar muito mais exposição. Né? Os caras se perdendo na tentativa de controlar tudo. Pois é, não faz sentido isso aqui. Sabe, eu sempre falo assim, cara. Eu sei que não é correto. Ô, FBI, não me prende, FBI. Não me prende. Mas regras estúpidas são feitas para serem quebradas. Leis imbecis são feitas para serem contornadas. Na boa, cara. Desculpa aí, regulador, desculpa aí, governo. Vocês pedem, vocês criam esse tipo de regulação imbecil pra fingir que tá controlando alguma coisa, aí faz a exchange entrar em conformidade pra poder funcionar, pra fingir que tá fazendo alguma coisa. Esse tipo de regra, ela... E pior, pra criar esse tipo de regra, o que consome de recurso público pra criar regra imbecil... É um... Cara, o que isso consome de dinheiro? Essas discussões, infindáveis discussões, é tudo pra quê? Desculpa, no fim das contas, me parece que é pros caras ficarem se entubando de dinheiro. Ficar lá desviando o recurso público pro próprio bolso, pra dizer que tá fazendo alguma coisa e criar uma lei imbecil dessa, que não resolve absolutamente nada. Olha lá, criptografar uma paper wallet com SATs e enviar via e-mail para o destinatário. Pois é, Welber. Então, o criptografar a paper wallet, eu acho que ela ainda não funciona, porque a pessoa não vai ter certeza se você vai gastar aquele recurso ou não. É aí que entra o papel
aquelas hardware wallets como a gente viu na semana passada, né? Uma OpenDime da vida. Entupindo. Não, é entubando mesmo. Um tubo com, cara, aquele gigante assim, onde o rio de dinheiro e vem pra eles assim, entubando mesmo, cara. É, fica, tipo, sem controle, não tem uma válvula pra fechar. Se entupir é consequência. É que governo, eles não têm fim, né? Eles conseguem drenar o seu dinheiro de maneira infinita. Então é um tubo mesmo, é uma entubada gigante. Sem limite nenhuma. Porque eles vão conseguir, cara. Quanto maior a boca da manilha, maior os caras vão ter a capacidade de drenar o recurso público. É se entubando mesmo. Pra levar o dinheiro diretamente pro bolso deles. É entubada. Né? A Kim mandou lá em cima. É possível dar uma explicação para uma dúvida? Vamos ver a dúvida. Aqueles endereços da Electrum que expiram depois de um tempo servem para esconder seu real endereço da Electrum? Cardano também tem esse esquema. É o seguinte. O endereço ele não expira. Tá? O endereço, na verdade, ele não expira. O que acontece é que ele fica monitorando aquele endereço por um tempo. Por isso que ele tem uma data lá. Mas a qualquer momento, se você pegar e mandar recurso para o endereço mesmo dito expirado, ele recebe. A única coisa é que ele fica lá monitorando para te avisar que recebeu o recurso. Então, se você está esperando receber recurso e você quer ser avisado caso o recurso caia naquele endereço, você bota um período de expiração. É só para isso. Por quê? Porque a chave privada que gera aquele endereço, ele é uma derivação de uma chave mestra, a chave privada principal. Então, todos os endereços são derivações. São derivações do endereço principal. Então, o endereço ele não se fecha. Não é que o endereço desaparece ou o recurso desaparece, não. O endereço é seu. Ele foi derivado da sua chave privada principal e ele vai sempre poder receber recursos. Isso para todo e qualquer endereço em blockchains públicos, não importa se é Cardano, não importa se é Bitcoin, não importa se é Ethereum ou o que for, tá? Por quê? Porque você não precisa autorizar que valores sejam enviados para nenhuma wallet de Bitcoin. Assim como os NFTs, assim como no caso do Ethereum e tal. Então, se o endereço existe, ele pode receber. A expiração é apenas para ele ficar monitorando aquele endereço, né? Para ele não ficar olhando o endereço o tempo todo. Tá? É isso. Então, leis criadas. E aí? Então tá aí, você vai ter que preencher país e não sei o quê, uma baita de uma enchição de saco, né? Por isso é correto dizer que o Ed aceita a Shiba porque ele não pode recusar. Túlio. Primeiro, tá banido. Segundo, é uma verdade. Infelizmente, essa é uma verdade. Eu não posso discordar do senhor. Se há um endereço Shiba a ser criado lá naquela bomba da ferramenta que eu coloquei para aceitar os pagamentos com cripto, mas eu já avisei, depositou Shiba, eu vou transformar aquilo em Bitcoin. Ah, esteja avisado. Mas aceito. Inclusive, deixa eu achar aqui, né, como que é, ó. É... Twitch. Opa. Barra Edios TV aqui, ó. Vamos achar a live aqui, ó. Cadê a lojinha? Opa, errei. Aqui, ó. Se você quiser fazer uma doação aqui pra live com criptomoedas, se você quiser doar com PayPal,
aceitamos quaisquer valores aqui. Você pode fazer sua doação com PayPal, tá? Pode fazer sua doação com PayPal, com cartão de crédito. Mas caso você queira fazer uma doação para a live com criptomoedas, você pode também. Na nossa live tem a opção lá. Você clica e escolhe a criptomoeda de sua preferência. Aceitamos aqui doações preferencialmente Bitcoin, tá? Preferencialmente Bitcoin. Mas você pode fazer transferência com Zcash. Aceito Zcash. Gosto muito. Aceito Zcash, né? Você pode fazer com Luna. Pode mandar Earn Finance. Pode mandar Tether. Caso você tenha BAT. Tem BAT aqui, não tem? Tem BAT, eu vi. BAT. Balancer, Bitcoin, óbvio, né? Pai de todos, de preferência. Mas tem BAT também, ó. Quer mandar direto da sua Brave Wallet aí, fazer a doação de BAT direto aqui pra live? Pode fazer sua doação com BAT aqui pra live, que é muito bem aceita. Cardano, aceita tudo, tá? Inclusive, tá integrado na live aí com a doação. Até manda dá pra mandar mensagem junto. Você pode colocar lá a moeda que você quiser fazer a doação. A única coisa aqui que você vai fazer é colocar o seu nick. Não esquece de... Se você quiser receber bloquitos pela doação, porque tem... para cada doação, você vai receber bloquitos aí. Recebe uma porrada de bloquitos, aliás, por doação, né? Você coloca aqui seu nick, senão o sistema não vai saber quem você é para poder... Mas se você quiser se manter anônimo também, deixa em branco, coloca sua mensagem... E a mensagem será lida aqui pelos bots voadores. Pelos bots voadores, sua mensagem será lida, tá? Mas se você quiser receber bloquitos e BSV... Putz, cara, eu espero que não, cara. Porra, espero que não. Bitcoin Cash, Bitcoin... Pô, não tem BSV. Ufa. Uma desgraça a menos. Já não basta Shiba, né? Shiba tem aqui, que eu tô ligado. Ó, passou aqui, ó. Tem Shiba. Tem. E, ó, tem essa desgraça, sim. Mas tem moeda da Haribo. Tem Matic. Tem Polkadot. Mirror Protocol. Ó, do Mirror. Tô precisando de Mirror, hein? Pro blog, tô precisando de Mirror pro blog. Quem tiver Mirror aí, quiser fazer uma doação de Mirror, vai ser muito bem investido esse Mirror da doação, porque vai direto pro blog. Eu preciso dela pro blog para fazer um registro no blog lá, e não tenho Mirror para fazer. E mais, tá aí, cara, tá super simples. Pode mandar aí, sim, será muito bem-vindo. Qualquer doação em qualquer criptomoeda. Pode ser BAT, não importa a quantidade, eu fico muito grato. Todas serão muito bem-vindas, tenho certeza, tá? Mas sim, Túlio. Sim, sim. Palhaçadinhas à parte. Aceito, tá? Mas tá banido. Pau banido. Pode ser Memecoin? Pode, tem diversos Memecoin. Tem, aceita Doge? Aceita Doge, tem, aceita Doge, pô. Aceita Doge. Tem mais desgraça de moeda? Será que tem Lock-in? Não tem. Baby Doge não tem também, né? A gente não viu. Ainda bem que não é qualquer tipo de shitcoin, né? Não é qualquer tipo de shitcoin. Né? Tem algum... Ó, Filecoin, FetchAI. Tem uns projetos interessantes aqui, ó. Aceito todos. Aceita todos, tá? Faz parte. Mas saiba... Existe uma grande possibilidade, aí, tendendo a 100% dela ser convertida imediatamente para Bitcoin, tá? Shiba não é qualquer tipo de shitcoin, não, é a maior das shitcoins, né? Shiba não é qualquer tipo, é a pior delas. Então, 80% de todas elas tá na mão aí de 100 wallets. Só isso, né? Tem gente aí que se ilude aí, isso é real, tem gente que se ilude aí dizendo que é investimento. Não é só especulação. Ai, meu Deus. É incrível.
Mas vamos voltar pra live, vamos voltar pra live. Aqui já fiz meu merchan já. Fica a dica, quem quiser contribuir, pode contribuir com qualquer coisa, tô aceitando. Então, a gente viu aqui que Coinbase, então, F Coinbase. É, Shiba é felicidade pra vocês, né? Porque ficou me pentelhando. Tá banido também, Fábio, tá banido. Fica me pentelhando com essa desgraça, essa moeda. Me fizeram até fazer a aposta de usar camiseta. Eu vou honrar a aposta, com dor no coração. Vocês não gostam de mim. Achei que vocês gostavam do streamer, né? Mas pelo jeito, não. Vocês querem ver o alastro, o fim. O cara passar vergonha, sem tamanho, né? Então tá anotado. Eu tenho um caderninho. E tem até papel de pedra, né? Tem papel de pedra. O nome dele é Bitcoin. Tá escrito no blockchain do Bitcoin. Pra não esquecer, tá? Ninguém apaga, né? Ninguém apaga, né? Olha lá, vergonha tamanho M, né, John? Vamos se lascar todo mundo. Os caras gostam de ver a dor. Vou ignorar o chat, que é o que eu devia ter feito desde o começo. Tudo pelo entretenimento. Não é tudo pelo entretenimento, não. Aqui não. Então você vai preencher lá pela Coinbase. E aí, o que nos leva a falar, pô, F Canadá, F Singapura, F Japão. Ainda bem que esses caras não chegam no Brasil, né? Não tem Coinbase no Brasil. Pois é. Olha lá, a parada é tão grave que até a live morreu. Pra vocês... É tão grave que até... O microfone tá morto, pera aí, mano, morre tudo, eita. Uai. Tá no... Já tá saindo o áudio aí, o microfone aqui tá tudo funcionando. Eu vou ter que cortar a live de novo, pera aí. Travou aqui, nossa, pra mim tô com sinal de microfone. Peraí.